Hello? Hello?
Meu Deus, espera acabar. Eita, tá. Bueno, bro. Bueno, Netflix. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? ¿Qué está Ficou bravo? Não! Não sou companheira! Tá vendo? Abre, meu pegado! Acertou? Você vai reclamar de mim, tá vendo? Quê? Se é assim, eu não posso ser.